aqui. Olá, Pocoyo. Oi. Então, para onde você está indo nessa pressa? Nossa, que castelo maravilhoso que a Ellie construiu, não é mesmo, Pocoyo? Aconteceu alguma coisa? Ah, entendi. Está faltando algo. Pocoyo, você consegue ver o que está faltando no castelo da Ellie? Será que vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir o que está faltando no castelo? Mas a bandeira! Está faltando a bandeira! Isso mesmo! Ele precisa de uma bandeira. Dizer. Eu acho que a Ellie está falando para você não tocar no castelo enquanto ela não estiver. E ela quer que você cuide para que ninguém mais toque nele. Não toque. Sim, isso mesmo, Pocoyo. Você está pensando? É um pato! Pato, não toque! Eu acho que o pato não está muito interessado. Não toque! Não toque! Eu acho que isso não é uma boa ideia, Pocoyo. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que a Ellie disse? Que o Pocoyo quer mostrar algo para nós. Vamos ver o que é. O que é, Pocoyo? Não estou vendo nada. Ah. Ah. Pocoyo, o que foi que você fez? Sim. Ah. Muito bem, Pocoyo. Bem,
eu acho que tem alguém aqui que tem algo para dizer. Ah, aí está você, Pocoyo. Isso aí, Pocoyo. Você pediu desculpas e agora está tentando fazer algo para deixar a Ellie feliz. Você conseguiu! Você reconstruiu o castelo e agora está mais bonito do que nunca. Um viva para o Pocoyo e para a Ellie. Nada é impossível de se consertar quando estamos entre amigos. Tchau, tchau. Até breve. Para você, Pato, aí no alto. Uau! Esse é um sistema e tanto que vocês têm aí. O Pocoyo passa o tijolo e o Pato pega e coloca no alto. Bem, esse trabalho em equipe está dando bastante certo. Está fantástico! Será que algum de vocês tem ideia do que o Pocoyo e o Pato estão construindo? Eles estão construindo um castelo! Um castelo! Exatamente! Minha nossa, o que você vai fazer, Pocoyo? O Pato está precisando de mais um tijolo e você já usou todos. Oh, Pocoyo, eu acho que isso não é uma boa ideia. Vocês ficarem zangados um com o outro. Não é culpa de ninguém. O Pato queria mais tijolos e o Pocoyo só estava tentando ajudar. Ah, vamos lá. Façam as pazes. Não! Muito bem. Aí vem a Ellie. Talvez ela consiga resolver essa briguinha boba.
Olha lá, Pocoyo. Poxa vida, isso é mesmo uma pena. Que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo e para o Pato o que a Ellie acha que eles deveriam fazer? Serem amigos de novo. Fazer as pazes. Eu acho que o Pocoyo e o Pato aprenderam que ser amigos é muito mais divertido do que ficar chateado um com o outro. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Tchau, tchau. Até breve.